Vai autorizar o início do jogo, apita Diego da Silva Castro, começa o jogo. Itabaiana e CSA é a quarta rodada da Copa do Nordeste. Olha o Thiago Potiguar, bateu cruzado, a chance é boa, Daniel pintou o gol, bateu pra fora, Everton Heleno. O autor do gol do CSA no jogo de Maceió na derrota por 2-1. Voltou Magno, bom drible do Magno, cruzamento na segunda trave. Corte feito pelo Denilson, sobrou para o Hércules, bateu para o gol, opa, bateu, opa, Jefferson chegou, Igor sobrou, Diego Neves vai marcar, bateu de novo, travado! Perdeu uma chance incrível, Itabaiana, meu Deus do céu, 24, primeiro tempo de jogo! O Jefferson desaba no gramado, mas... Nossa Senhora! Lançamento é bom, a condição é legal. Clayton tentou dominar, a bola escapou. E o Genivaldo chegou para fazer a defesa. Que bola do Thiago Potiguar, hein? Ô Clayton! Thiago, mandar uma bronca pra você aí no intervalo, você não pode reclamar não, hein? Essa bola foi espetacular. Não sei se ele volta não, hein? Quando esse corpo dá uma esfriada no intervalo. Olha Paulinho Macaíba, Jefferson espetacular, dividindo com Paulinho Macaíba. Boa chance pro Itabaiana. Cruzamento pra área, o toque, gol! Do primeiro tempo. Autorizar o início do segundo tempo. Autoriza, a bola tá rolando. Começa o segundo tempo no Tremendão da Serra. Fechou a marcação, trouxe pro pé esquerdo, tentou passe pelo meio, errou, olha a chance do gol. Defesaça do Genivaldo, milagre. O Rairo teve tudo, tudo pra marcar o gol pro CSA, o gol de empate. Genivaldo, simplesmente espetacular, foi no reflexo. Já bem rodado, Bahia, Sport, Coritiba, Joinville, jogou no futebol português também. Olha o Igor, bateu cruzado, pintou o segundo, chegou atrasado o Diego Neves. Ainda, cruzamento, olha o Itabaiana na pressão, Douglas Marques cortou, voltou, Hércules bateu, teve desvio no meio do caminho, consegue evitar a saída do goleiro Jefferson. Excelente oportunidade, Daniel Costa bateu, Genivaldo! Sensacional, voltou Matheus, bateu pro gol, mandou pra fora! Genivaldo espetacular mais uma vez no jogo! Olha o Jacó ali na jogada individual, tentou passar. Everton Heleno pegou a sobra, Soares ainda ele, trouxe pra dentro, bateu no canto, Genivaldo, Jacó, sobrou, bateu cruzado, é gol! Gol! Do CSA! Everton Heleno! Aproveitou o cruzamento do Jacó! Vem cruzamento, vem cruzamento pra área, o toque pro gol, na trave! Quase, quase a virada do CSA no Tremendão! Magno, cruzamento, toque de cabeça pro gol, espetacular, Jefferson! Diego Neves finalizou de cabeça, Jefferson, espetacular! Aos 45 do segundo tempo, linda defesa do goleiro do CSA. Boa roubada do Diego Neves. Que bola do Diego Neves no meio pro Giovani. A chance é boa, bateu, Jefferson tocou, a bola vai entrando. Gol!
Mais 7 do segundo tempo. Apita o árbitro. O jogo termina no Tremendão da Serra. 2 para o Itabaiana, 1 para o CSA.